Muito bem, pessoal. Novamente apresentamos aqui subconjuntos e vamos verificar se eles são subespaço vetorial relativo às operações de adição e multiplicação por escalar, né, as chamadas operações usuais. Opa, já estamos no exemplo 19 e 20, hein? Então corre atrás aí. Cada vídeo aí de exercício resolvido sempre com dois subconjuntos verificados. Então, no, tudo R3 aqui, nesses dois, tá? Do R3. Então aqui o primeiro, XYZ, tal que X mais Y mais Z é igual a zero. Então, beleza. Então a gente pode falar que U é X1, Y1, Z1, tal que X1 mais Y mais Z1 tem que ser igual a zero. Vamos falar do V, que é X2, Y2, Z2, tal que X2 mais Y2 mais Z2 é igual a zero. Vamos fazer U mais V, que é o primeiro passo, né? Então vai ser X1, Y1, Z1 mais X2, Y2, Z2, somando você vai ter X1 mais X2, Y1 mais Y2 e Z1 mais Z2, correto? Tudo bem. Ó, já jogando lá no sistema, então isso aí acabou de me dizer que X1 mais X2 mais Y1 mais Y2 mais Z1 mais Z2 vai ter que dar zero. Agora eu vou somar esses dois aqui, ó, para ver o que que acontece. X1 mais Y1 mais Z1 igual a zero, mais X2 mais Y2 mais Z2 igual a zero. Tá? São duas equações, então eu vou somar. Primeiro membro, segundo membro, segundo membro. Então vai dar X1 mais X2, Y1 mais Y2, Z1 mais Z2, zero mais zero, zero. Perceba que aqui e aqui deu igual, então tá valendo. Vamos ver o segundo. Alfa U. Então, alfa vezes X1, Y1, Z1. Vai dar alfa X1, alfa Y1 e alfa Z1. Então, jogando o esquema, ficaria alfa X1 mais alfa Y1 mais alfa Z1. Isso tem que ser igual a zero. E pegando e multiplicando esse cara aqui por alfa, ó. Alfa vezes X1 mais Y1 mais Z1 igual a zero, vai dar alfa, dá para ver, não tá. Alfa X1 mais alfa Y1 mais alfa Z1, alfa vezes zero, zero. Perceba que aqui e aqui deu o mesmo resultado. Então, nós provamos ali, provamos aqui, é subespaço. Tranquilidade? Beleza. Aí, pegando tudo aí, acho que tá dando pra ver. Diminuiu isso um pouquinho, deixa eu ver aqui. Opa, foi muito, mais, aí. Beleza? É, quase tudo. Vamos no exemplo 20. Tá dizendo que o primeiro componente é 4x, depois é 2x, depois menos x e o x pertence aos reais. Então, quem é o? 4x1, 2x1, menos x1. Quem é V? 4x, opa, x2, 2x2, menos x2. Aí vamos lá, a primeira parte tem que somar. U mais V. Então teremos 4x1, 2x1, menos x1, mais 4x2, 2x2, menos x2. Então vai ser, ó, já vou somar colocando em evidência. Dá para colocar o 4 em evidência, né? Então vai ficar x1 mais x2. Agora dá para colocar o 2 em evidência. X1 mais x2. E agora dá para colocar o menos em evidência. X1 mais x2. Então, tá com a cara do espaço? Está, ó. O primeiro vetor é 4 vezes o elemento. O segundo é 2 vezes o elemento. E o terceiro é menos o elemento. Então, beleza. Segundo, alfa U. Então vai ser alfa vezes 4x1, 2x1 e menos x1. Então vamos ter 4 alfa x1, 2 alfa x1 e menos alfa x1. Então já está,
4 vezes o elemento, 2 vezes o elemento, menos o elemento. É subespaço. Beleza? Então aí, indo bem. Bastante exemplo para vocês, hein? Assista a todos até o final. Gostou? Manda um abraço pra gente aí. Faz um comentário, hein, pessoal? E passa pros amigos.